Olha, nós recebemos o depoimento de um jovem revoltado com o sistema público de saúde. O pai dele precisa de uma UTI. Daí você já imagina a angústia da família e desse rapaz. Para sobreviver, ele tem que ir para uma unidade de terapia intensiva. Agora, mesmo com uma ordem da justiça, o aposentado segue na fila de espera por um leito. Vamos ver o que disse esse filho angustiado. Meu pai, um senhor de 74 anos de idade, seu Francisco Araújo Macedo, deu entrada aqui, no HRT. Dia 8/8/1, às 5h50 da manhã. Vítima de infarto. Infartou, teve 3 paradas cardiorrespiratórias aqui na frente. Foi reanimado por excelentes profissionais. O médico, de pronto, pediu um leito de UTI, porque ele estava entre a vida e a morte. Eu, sem muito o que fazer, recorri à justiça. Pedi um liminar, que foi deferida a nosso favor, para ser cumprida no prazo de 24 horas, em unidades públicas ou privadas. Mas o GDF não cumpriu. Entrei com um pedido de execução de sentença pelo descumprimento do GDF, da medida liminar, da medida judicial, que foi deferido de pronto pela juíza da vara da Fazenda Pública. Que seja cumprido em unidades públicas ou privadas, não interessa se é conveniado, meu pai está morrendo. Que situação? Quem não cumpre medida liminar é o quê? Está agindo a ilegalidade, GDF. Não está cumprindo nem a decisão judicial. Agora deixa você ficar devendo seu IPTA, PVA, IPTU. Você pode ter até a casa perdida, penhorada, o nome na dívida ativa, mas falta de vontade política acontece isso aí. Absurdo. Tem que cobrar de quem cobra do governo esse tipo de atitude e descumprimento de ação judicial. Ministério Público. De acordo com a Secretaria de Saúde do GDF, esse paciente está inserido na Central de Regulação de Leitos com prioridade 2, mas isso não quer dizer que é rápido. Quer dizer que está numa fila que é de longa espera. Continua a nota. O direcionamento depende da liberação de leito em UTI com suporte dialítico e cardiológico. Precisa de uma UTI específica. A Central de Regulação faz buscas 24 horas na rede pública todinha e nos hospitais particulares contratados e encaminhará esse paciente tão logo surja uma vaga com o suporte indicado. No HRT, o paciente é acompanhado pelas equipes de cardiologia e nefrologia, diz a nota. Essa foi a resposta do GDF. Mas será que a turma da secretaria já procurou leito para o pai do João Paulo num hospital particular não conveniado? Porque a justiça diz que é para procurar onde tiver, não importa se é conveniado ou não. E não importa se tem plano de saúde ou não, porque para a justiça a vida vale mais.